por acaso não tinha reparado porque não uso certas perks, então eu nem sequer olhei para isso. Mas está lá as tuas percas, estou a ver no stream, só para ver. Ainda tens algumas, Tem muitas. É normal que uma pessoa repare mais nas perks depois que vai utilizando. Mas pronto, é mesmo só para desbloquear. Faz sentido. Mesmo que não as utilize, desbloqueio. Pois é, pois é. Quero-vos ver a cagar de medo. Queres a gente jogar um novo mapa, não é? Por acaso queria também experimentar um novo mapa, é verdade. Mas da outra vez que estiveram a jogar, não jogaram no novo mapa? Não, porque existia um bug no Ah, era o mapa bug. e bloquearam o mapa para ser utilizado. Portanto, se Mas o nós. Alien pode jogar no mapa. Ah, sim, o Alien pode jogar, era mesmo problema no mapa. É, joga em qualquer mapa. Ou qualquer killer, senão. Yeah. Eu tenho que baixar aqui um bocadinho a persiana, senão não consigo ver. How could this be any fun for anybody? It's certainly not fun for me. Ok, já estou pronto. Vamos lá. Esse barulho foi de quê? De um tiro? Ah, Ricardo, o killer é que ele tem um triângulo na cabeça. O Pirâmide. Eu não sei o nome dele. É do Silent Hill. Atrás do Busker, acho eu. Tá. Atrás de mim. Já ouvi. Já me apanhou. Que é que foi isto? Olha. Estou mesmo aqui ao teu lado. Já deita para ti. Você não sei. Ah, já ouvi. Aqui ao teu lado, Raiders. Desculpa lá, eu. Pensava que estivesse noutro sítio. Vamos curar, cura, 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 cura. Basca.
Obrigado. Se não, ele ataca, mas não tens habilidade de fugir, aquele mano. Cuidado que ele está aqui à frente. Cuidado que ele... É. Eu vou tentar correr para ver se ele vê a minha cena no chão. Ok. Vai ser fracasso. Epa. Eu não sei onde é que ele está. Está na casa. Ei. Filha da mãe, ele estava logo aqui, meu. Susto. Ah, que boa essa toma, meu. Camelo! Pisguem-se! É tão fixe isto! Já te vi! Já te tiro! Cura-me logo, ok? Não te preocupes! Ele está a ir atrás do outro, sabe? Sim. Temos já aqui um gerador aqui fora. Eu estava a fazer um. Olha, está ali o Busker, vamos curar o Busker. Busker, sai do gerador. Fazer já este gerador. Eu estava a fazer isto. Eu vou ter com a moça para ver se consigo salvá-la. Ok. Está bem, vou sair daqui. Se faço surgir a tempo que a gente estava a fazer. Porque ele está aí para ir para o gerador. Aí, eu. Tchau. Oi, Mubi! Ele está aí? Ele está atrás de mim. Fogo, ele não. Ele tem alguma parte que não estava a fazer barulho. Ele está indo atrás do outro. Pois está. Eu vou me esconder aqui algures para ver se consigo tirar o Lemon. Consegui curar-me completamente. Okay.
está ali. Acordando só o rei. Oh, já foi. Já está. Olha aí, olha aí. Ok, está atrás do Riders. É, está atrás do... Tem que fazer... Eu não sei se ele vem para aqui. Ele vai para alguém está... Não, está perto de mim agora. Está bem, eu vou dizer que me voltei. Ele está à tua beira? Está, está, está. Está ali, está. É, está a cercar-me com aquela coisa do... E está a ir agora para... Alguém que está amarelo, assim, o peso... Sou eu, sou. É, vou cuidar. Está-me a ver, hein? Caraças. Caminho. Acabou aí. É, foi, já postei isso. Anda por aqui, anda por aqui. Anda por aqui. Tá aí para aí? Uma merda. Eu vou na mesma ao gerador, gente. Vou continuar a chamar. Ele veio atrás de mim outra vez só. Acho que este é vindo para onde eu vim. Vocês pescavam-se. Eu estava para aqui. Tu estás no estragão? Eu estou. Está a ir atrás de vocês, ok? Alguém aí já viu? Pronto, esqueça, já não consigo. Estou aqui, já falei. Onde é que está o gerador, Vassa? Ok. Cuidado, está aqui perto. Tá ali. Aqui um gerador amarelo. Já saiu daqui. Vamos voltar aqui os geradores. Acho que ele vem dali. Ele
está atrás de mim, podes acabar o gerador. É o que eu estou a fazer. Ixi, cara. Ai, vai ter isso que tal. Já fui. Passei com 300. Ali encontrou outro. Ah, foi. Deve ter alguma cara que eu troco logo. Que sorte, meu! Gastei umas fintas. Pesado, caralho, meu! Vais-me executar, não vais? Não vai, não, porque tu ainda estás no. Tiveste Pirâmide é até tão fixe. Eu estou sem. Ah não, faz uma coisa. Muito bom, mano, muito bom. Ainda mais um. Gostei, gostei. De rewards, ainda tenho que ganhar mais rewards, ok. Can we eat it is the question. Gabriel turns the spongy green orb in his hand and. Dum. Olha lá, vale. Vamos jogar contra o Bailey. É agora. É agora. Agora, agora, pai, agora! Se calhar. Cadê? Alguém? Ups, não há nada. A gente por pouca coisa ganhou este mapa. Sei lá, vamos ter sorte para a próxima. Thank you.
This is surreal. Está ali um gerador, está. Eu estou a ver, acho que é a senhora dos machados. É. Eu não ouvia cantar. Vou ouvir. Já vi. Olha. Menina dos machadinhos. De alguém, mas agora o gerador. Tem alto, ele tem. Já ouviste? Oh, merda! Fogo, meu. Joguei mal. Joguei mal. Porque fui ao encontro dela. O que não estava a contar, eu, como eu ouvi. I'm really sorry. Now will you just put me down? Consegui. Eu curto rápido, eu tudo curto rápido. Okay. Mais rápido eu. Já encontrei o tom. Cuidado que ela tem medo. Os três. Se fez um trovão. Não está aqui a ver. Nice! Eu venho sempre a este gerador porque é o do meio do mapa. É dos mais difíceis. Pois. Isso é que eu tento sempre fazer este primeiro. Que é o Busker alijado, não? Não, não. Ah,
Muito bem. Curar aqui o Bill. Olha, já vi. Ela está lá fora. Ela está a vir para aqui para ajudar o que eu vou dentro. Hein? Aqui ela fazer barulho para ver se ela vem aqui ao meio. Acho que ela vem me perseguir agora já. Sair da casa do meio. Ah, está a perseguir. Sacana. O Bosker, meu. Agora encontrou-me. Eu arrebentei o gerador outra vez. Está atrás do Bosker, eu estou no gerador, gente. Ah, isso era tão que fez. Ah, é atrás de mim. Um beijo, onde é que está o Raiders, não? É, está lá com o peso do posto, eu quase ia levar ela para ele. Estou quase a sair dos braços dela. Ué, não consegui sair. Estás ali. Já me escapei dela. Acho que os animais estão chorados. Cuidado, Bosker, que ela está aí para aí. Estou a ver. Opa. Já se faço o bait. Era boas! Olha o Viper! Olha, pronto, já temos equipa para Fortnite. Como é que é? Espera aí que nós estamos a jogar DVD, obedeu. Oh, Double, tu também jogas Fortnite? Eu não. Ah, mas podes jogar, que é gratuito. É, eu sei. Só que... E não ocupou muita cena. Foda-se, ela não me via. Foda-se, peraí. Acho que ela já me viu, foi a mim. Mas que pariu. Vocês estão a jogar Fortnite? Headshot! Não, DVD. O que é isso? Dead by Daylight. Dead by Daylight. Ah. Chegaste a instalar, não chegaste ainda, não? Tenho que ir a salvar. Não, eu posso instalar. Onde é que andas, Bosca, que é para eu te salvar? Já vi, onde é que estás? Já vi o Bill, tá. Já iniciei o Fortnite, mas posso te instalar. Já vou ter contigo, já não te deixo sozinho. Já anda aqui. Pois anda. Geradores é que nada. Faltam dois. Ai, que nossa surpresa. Vamos curar. Estás preso? Que gases? Ah, caralho. Okay. É que esse Bill devia estar a ajudar a curar. O Bill. Ele quer fazer geradores.
É que depois não te safas. Ela vem, vai atrás de ti e pronto, acabou. Tirar o Raiders, meu. O Raiders, se eu te tirar, ela está para trás de ti. Ela agora deve sair daí. Abre o portão. Ela está aqui à beira do Raiders e eu estou aqui. É melhor não abrir já. Não, eu acho. Avisa que ela não vai deixar atirar-me do gancho. Se eu estou aqui perto, não. Pisga-te. Vou abrir. Vou achar, fazer recover. Eu tirei alguém do gancho, não tirei? Sim. Eu tirei, se ela me puser no gancho. Eu fiquei à espera do portão. Oh meu, que nabo meu! Oscar, eras tu, não faças isso, meu! Agora ficamos todos, meu! É festa! Altamente! É uma festa! Será que vale a pena ir ao lixo? Pensa lá, meu! O Bill estava sempre aqui em cima, meu! Caralho, meu! Não disse, meu! Não, o Bill é que estava sempre aqui, em vez de fugir para fora, que é para ela se persegui-lo, para eu podia sair da beira dele, o nabo ficou sempre aqui, meu. O Vasco bem tentou, mas não deu. Oh, pau. O Bill jogou mal aqui. O Bill foi na bissa, foi. Devia ter saído daqui. 3 minutos já estou aqui. Oh,
quando alguém está no chão e se está a perseguir do killer, é sair da beira dele, porque outros vão lá e salvam. Não. Paciência. Acontece. Não tem. Posso tentar escapar para fazer com o tempo. O portão aberto. O Billy ainda vai aí. Ai, muito bom. Ela está aqui comigo no portão, por isso. Yeah, business, business. Vê se conseguem. É difícil, mas. Não chega até o portão. Opa, mas aquele Bill devia ter saído daqui. Aquele Bill devia ter saído dali da beira, que assim dava margem de manobra para salvar a malta. Assim não deu. Mas foi fixe, não é mesmo? Foi bom. Foi bom, mano. E ganhou-se bastantes pontos. Oh, Beta, tu sabes jogar isto? Beta. Anda bem. Beta. Já está a dormir. Tá? Right. All going to... Comprei outra parca, já tenho o terceiro nível. O Vedeta não está aí. Está do quê? O Vedeta. Ele disse que está aí. Ah, ele disse. É que eu não percebi. Sorry. Ele disse 2 minutos estava instalado. Uhum. Olha isto, bronze. Uhum. Eu ainda estou em cinza. Cinza 1. A Cato estava em bronze 3 no livro. Depois lá foi 2 jogos perdi. Pronto, bronze 4 outra vez. É no Liga? Sim. Ah, isso. Já sabes que é o prato do dia. Já. Deve ser o tal mapa. Vamos
Eu acho que alguém hoje de tarde vai jogar com o Alien e alguém hoje de tarde vai buscar o mapa do Alien. Eu, está aqui qualquer coisa a dizer-me, pá. A minha fé, a minha fé diz para acreditar que vai acontecer. Tanto usar aqueles, aquelas turrets. Que piada esse ponto. Raccoon Police! City Police Station. Who's gonna poke out our eyes this time? Ei, é o Doc. Ai, é o Doutor. É quem? É o Doc. É o Doutor. É um gajo muito chato mesmo. Aí vem ele, a descer as escadas. Cuidado. E vem atrás de mim. Eu vi a descer as escadas e eu... Você está a transmitir? Eu estou. Pois não, Twix. O gajo está atrás de mim, gente. Então, pisguem-se. Ok. Eu estou a fazer um gerador. Ok, olá. Ei, sai daí. Isso está feito. Vamos. Agora o próximo. Eu não sabia que estavas ali, junto. Oscar, o segredo é mesmo fugir, correr. O gajo não é muito bom. Ok. Dá a perceber. Eu ainda não usei paletes porque ele não estava. Muito chato este. Não vou com uma palete na cabeça. Boa! Acho que já desistiu. Ui. Yeah. Não, ele não está atrás de mim. Está a tentar ir atrás de nós. Não. Ai, não, para este lado. Ai, não, não. Thank you.
Yes. O gajo é muito chato, Shen. Está-me a perseguir. Eu sei que o meu lado não me viu. Pisgar, este gajo é muito chato. O problema é que é. Tem aquele peso de alta cansa que são muito bons. Oi, está ali, meu. E vem ele atrás de mim, meu. Filha da mãe. Fazer snap. Peraí. Eu fui acabar o último. Pronto, vou abrir o portão um bocado baixo. Ok. Você está-me a curar. E vou abrir o portão de baixo. No hall de entrada, está bem? Ele está aqui perto. Cuidado, Basco. Venha para o portão todo do hall. Ok? Mas já se foi embora daqui. Já. Acho eu. O Basco está a puxar. Ei. Abre. Não sei se eu abro. Já se calhar não vou abrir também. Eu acho que é melhor abrir. Olha ele ali. Ele está ali no chão. Pois. Eu vou ver se eu recupero. Nós estamos aqui mais perto. Eu vou lá chegar. Parece que não está aqui perto. Ok, já o pegou? Não, não, ele já. Ele levantou-se. Levantou-se. Oh, foi. Atrás de mim. Abre. Oi. Eu vou ver o portal aqui dentro. Isso, abram que ele está aqui. É, venham todos para o alto, se puderem. Isso, abram que ele foi agora para o outro. É, ele não conseguiu. Vamos. Anda. É que és contigo? Não, estou a fazer isso na prova. Mas podes ir embora, não é? Bom jogo, meu, bom jogo. Boa. Muita bomba. Mas foi. Epá, o gajo perseguiu-me tanto tempo, meu. Pô, parece que era bruxo, sabia sempre os caminhos que eu estava a fugir. Não me deu descanso, mas se virem este jogo, me fogo. Que caralho, mas foi fixe. Estás aí? Já estou. A instalar. Então, não é daqui mais perto, não é como de casa. Estás a ver? O problema é esse. Para sacar é foda. Ainda não transferiu? Não. Pois, ainda são os bons gigas. Está. 17%. Só ainda falta 34 GB.5.
Pois é, bastante. Com estas gigas e a uva. Buscar uvas. E ainda tu não estás a sacar o código, senão tu até passavas. O código. São 100 e tal. 100 e tal gigas. E cada update também. Pois. Até mete dó. Vamos lá. Será que é agora? Eu estava mesmo. Caso... Eu não sei se eu tenho aqui algum offering, deixa eu ver cá, só peço mato. Tenho de ver. Ah, isso até me esqueci disso. Está que ganhei alguma coisa? Pode ter, né? Está a ter offering... O que temos aqui? Mas é que eu nem sei o nome do mapa, sabes? Para eu dizer, para eu saber. Não, não fiz pesquisa na net sequer. Eu faço a surpresa. Surpresa. O loading está a demorar um bocadinho. Queres ver? Alguém pode ter desconectado, se calhar. Deve ser o killer. O killer é que é o host. Ou o killer, ou qualquer coisa. Porque às vezes quando o killer desconectar, vai logo o jogo abaixo. Ou o servidor também. Porque quando é Survivor, é... conectas-te na mesma. Cheira-me a killer. Killer out. Ele outra vez aqueles gajos, não. Desconecta. Rage quit. É uma coisa aqui acontecendo, certo? Rage quit. É quase o jogo killer. Com certeza. Rage quit, meu. Killer fez rage quit. Que ligar para. Ai, olha esta carreira. É o servidor? Foi o servidor, de certeza. Não é servidor, isto é host. Não está ligado a servidor. Mas o meu jogo é que está a carregar agora. Ou foi o BD também? Olha, não disse que foi o killer? Eu sabia que tinha sido o killer. Dois conectamentos. Mas foi ele que survive, só somos três aqui. Isso foi. Ele tinha só podia, só podia. Foi o outro, foi o outro. Errou 500.
Right, we're all going to die here. Mas demora assim tanto tempo, por favor, devia ser mais rápido. Isto está imotado aqui quase para aí um minuto só para. Se eu faço mais este, depois não posso assim. Eu não tenho oferendas para o mapa do Alien, portanto não sei dizer qual é o mapa de certeza. É uma nave. Será que é este aqui? Chama-se Nostrum Wreckage? É isso, Nostro. É isso, é? Offering a é morte. Esse, mete Nostro. Ah, ok, vou pôr esse. É Nostro Wreckage. Wreckage é tipo wreckage. Sucata, é. É isso, é isso. Os escombros da. Offering é uma porta. Fecho. Vamos ver o mapa. Eu quero ver o mapa. Eu queria ver mesmo o mapa. É, mas esse sucata não é aquele assim cá fora. Aqueles. Vamos ver. Se não for, olha, pronto. Ao menos estamos num mapa diferente. Na boa. É essa, é. Essa porta. É. Eu fui pesquisar. Ok, pronto. Nostromo. Pois, Nostromo. Está ali. Nostromo, é, já vi. É isso. É a nave, eu disse-te. Nostromo! Pá, eu por acaso sou fã dos filmes do... Gosto muito. Agora o 2 é aquele que me marcou. Está espetacular. Não sei se havia ali outro trabalho em verde, não sei o que é. Caralho. Até os zooks são todos. Estão feitos aí. Já temos geradores, temos aqui um perto. Já passou aqui alguém. Ei, vamos ver para esse lado. Mas deixa estar à frente. Ui, vem ele. Olha, temos aqui três com um caneco. Vocês já sabem. Que já está a ser perseguido, pronto. É, já, já. Qual é o killer? Não sei dizer. Não, senhor. Olha. Uma faca. A faca? Ah, é aquele da faca. É o. Como é que ele se chama? É o. Que tem os níveis, não é? Vou tentar salvar aqui. Não, eu continuo. Ei, já estou a ver qual é aquele lugar. Qual é o lugar? Já está, estava aí para o lado direito. Eu já ouvi. Não está aqui para este lado? Espetacular o mapa.
vou atrás do Busker, gente. Este David King, acho que não sabe jogar. Recupera que eu estou perto de ti. Estou a recuperar, sim. E joga-te aqui. Anda. Entra na nave, ele vem atrás de ti. Entra na nave, vai atrás. Vai, não vais atrás de mim. Oh merda. Ele entrou agora. Olá. Exatamente. Mas o mapa é espetacular. Fizeram os escombros da nave, não está? Muito bom. Estamos muito perto. Ei. O que aconteceu? Bem-vindo de volta. Não, já estou de volta. Eu que sei para ver se a minha roupa estava a secar, estou aqui ao lado da lavanderia. Entrou na nave. Estás a ver? Ele entrou na nave? Sim. Deve andar por aqui porque eu fiz um gerador. Vou ver se tiro o David para baixo. Eu também estou perto do David, mano. Isso é sem motivo. Mas é como o Bosca está a dizer, o David não sabe jogar muito bem, mano. Ah, meu! Oh, moço! Oh, eu não quero! Oh. Ele também tem a parte que tu não consegues curar. Não, isso às vezes é o que, mano? Quer dizer que seja. Acho que eles têm às vezes uma parte que. Posso, cuidado com o gajo anda aí. Estou a ver. Está lá atrás da nave. Entrou na nave. Ele entrou ao meu lado. Estava a fazer um gerador. Está na nave, vou fazer aqui o gerador contigo. Já está feito. Agora vou. Isso, vou por aí. Está lá um gerador lá em baixo, que já vi. Estava a fazer um gerador. Foi, mas ele não, é bru- ele não sabe que estás lá, meu, porque a gente não vê quando vocês estão a fazer o gerador, onde é que vocês estão a fazer o gerador. Eu, quando estou a fugir, tenho que fugir da melhor maneira possível. Pois. O gajo está a ser perseguido, portanto, vou fazer este gerador com o Busker. Caça. Ah, o David King é um bot, está ali a dizer. É um bot? É um bot? Sim, diz ali, ao lado do nome dele, tem lá bot. Oh, pois já, o jogo já tem bot. Oh, pois é. Tinha reparado nisso.
achar que ele não joga muito bem. É bote. Não gosto muito da ideia de ter bote. Se o bote tivesse tipo inteligência artificial como aprender com nós. Ele está lá em baixo. Podia saber jogar como nós. Então quer dizer que está-nos bem. Está um par de gajos e um par de botes. Não é, Dom? Está a fazer camping ao bote. O bote já vai. Só falta-nos um gerador, só falta-nos esse que estás aí a fazer. Até já foi. O bote já vai. Eu estou fora. Se quiseres vir aqui ajudar. Oi, já me apanhou. Não dá para ver, nem tu andas também. Já fui. É a primeira vez que vais ao gancho? Não. É a segunda vez. Vê se não vai. Só por exemplo. Ora, tenta fazer isso. Aqui. Tenta fazer isso. É, faça. Ok. Ele não está muito longe de nós, não. Ele está aí para ti, está para ir para ti, Raiders. Eu já vi, Ele não está a perseguir, pois não? Não, já deixou. Já andar ir embora. Peraí, pois bem. Pois bem. Alto, não foi nada. Ou foi? Foi. Anda por aqui perto de mim. Queria fazer um gerador, mas anda a guardá-los. Eu entrei agora na nave. Ou está um gerador ali adiante? Já, está aqui um gerador. Vou tentar continuar o que está aqui dentro. Ah, eu vi-me. Eu estou a fazer um gerador dentro da nave. Mesmo no cantinho onde salvei. Onde salvei o busca. Está fora. Pô, vamos pôr-me na cave. Era este que estava a fazer. Deve ter para ir para vocês. Okay. Eu vou dar aqui a volta por fora. Ele está à tua beira? Está a vir para mim, sim. Ora bem, está a vir para mim. Onde é que será a casa? A cave é perto da base, é assim junto à porta. Está aí junto. Vem para o meu lado e veja assim para o lado esquerdo. Do teu lado esquerdo. Ele está indo para aí agora? Tentar acabar o gerador. Quem é que está a fugir? Aguenta-te. Vou tentar. Estás aí perto, aguenta-te, o Busker. Sei que ele venha para aqui agora.
Não. É este. Eu não consegui salvar o Riders, meu fogo. Tirei-o. Vou abrir um gerador. Okay. Merda, meu. Já sei qual é. É o Resident Evil. Pronto, então é assim. Eu também já abri deste lado. Ah, pois. Já não dá. Já estamos nós os dois também. Fiz isso. Vamos embora. É. Olha lá ali. Eu nem tinha visto. Oh, altamente. Como assim? Espetáculo, apanhou-me, mas eu fugi, claro. Olha, se ele tivesse one shot. E à vida. Olha, mas o mapa é altamente. Foi. Curti. Obrigado! Consegui jogar o mapa! Eu já vou dizer à Sandra. O que vale é que eu tinha aquela offense, porque é a única que eu tinha. Oh, altamente, altamente. Obrigadinho, Reiras, muito obrigado. Pelo prazer. Olha, o mapa está espetacular. Porquê? A aeronave está destruída, está no planeta, vamos supor assim, e tens à volta vários cenários do planeta do filme, aquilo que tu vês nas paredes, etc. Vai ser espetacular. Gostei, sim senhora, craque. Faço mais um jogo. É, pronto, eu também. E faço a pausinha a seguir. Oh, muito bom, foi ótimo. Vamos lá, last game, gente. Last game. Dá lá o Oscar, não desanimes. Até já, pessoal. Até já. Até já. Muito fixe, meu, muito fixe. Vamos ver o que é que nos cai na rifa agora, como last game. É merecido. Last game era, não me importava do mapa, mas last game era o Alien. Era o Alien para apresentar ao Oscar. Seria fixe. Tu vês como está bem desenhado. Eles por acaso desenharam muito a fixe, o bicho. Não deu nenhum int. Killer algum. Foi a tua surpresa. Tu e este mapa. O hospital. Let's keep it quiet.
E aí, os sininhos. Gajo tão chato, meu. Sininhos é muito chato, gente. Não gosto mesmo. A gente tá bom. Nós estamos a fazer o gerador pior, depois vou-te salvar. Estamos os três no gerador do meio da mapa. Ok, ok. Boa. Ou seja, este, depois de fazer este, facilita, embora o próprio gajo já é difícil de si. Ok, já te vi onde é que tu estás. Eu não vou direto para ti, posso passar por ele? Sim. Agora estou pela parede. Curar. Não, sai. Olha, anda, pisga-te aí. Ok. Eu vou-te curar. Tenta pôr-te aqui numa posição que queiras. Já te vi. Ok, estes gajos já jogam melhor, caralho. Bem, pois também, já passei para bronze, significa que vamos encontrar malta de bronze. Ok. Sabes o que é que... Eu vou-te explicar. Apesar de tudo, é bom subir, porque a malta também não é assim tão... Sim. Sabes, significa que jogam melhorzinho, não é? Sim, faz sentido. Arriscada. Está contigo? Sim. Thank you.
Vai, cuidado, cuidado. Pisga-te, pisga-te, pisga-te. Atrás da outra. Estou no gerador. Já está atrás daquele gajo. Eu estou a fazer o gerador mais um. Como sem outro. Não. Olha enquanto eles estão ali nas fugidas. Ai, já fui. Apanhou-te. O gajo apanhou-me a saltar a janela. Merda. Não sei se vou conseguir. Já fui, eu já fui. Já fui duas vezes. Acho que vão conseguir escapar.
Viste-o? Anda, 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 anda. Não vi direito. Merda. Sei que foi azar. Foi mesmo azar, meu. Foi fixe. Was a nice killer. Bem, acho que foi fixe. Fica por aqui. Vou agora ao basket. Quero lá agradecer ao jovem. Yeah. Foi bom. Foi bom. Depois temos de experimentar outro dia a ver se apanhamos o Eli. Ah, sim, pois é. Tem que ser. Então vá.